Olá, Miriam do SBT e você. Vim aqui agradecer pela oportunidade, por estar no seu programa de televisão, por abrir portas para mim, mostrar o meu trabalho como modelo plus size. Fui para São Paulo no desfile de Miss e Miss e Beleza Evidência Intercontinental. Ganhei, sou a primeira vice, representando o interior de São Paulo e representando São José do Rio Preto. Estou muito feliz por esse título que eu conquistei. Hoje, estão abrindo muitas portas para mim de trabalho. Eu agradeço pelo SBT. Nós, mulheres e gordinhas, não deveremos desistir dos nossos sonhos. É continuar lutando cada dia mais para conquistar o nosso pedacinho no mundo. E eu vim aqui para agradecer. Vim aqui para falar para vocês que eu tô muito feliz por ter ganhado o título que hoje eu represento São José do Rio Preto, interior de São Paulo. Muito obrigado. Um beijo a todos que torceram por mim, acreditaram em mim. E bola para frente que vem muita coisa boa por aí, tá bom? E pode ter certeza, se vir novidade para mim, Miriam, vou aí no seu programa contar para você, hein? Um beijo, linda. Tchau. Larissa, um beijo grande para você. Parabéns, viu, pelo título aí. Eu sei que você vai participar de mais concursos até o final do ano. Pode vir aqui no SBT e você, que o programa dá sorte, né? Você viu? Você viu, dá sorte.